vira essa folha do livro e se esqueça de mim. Finja que o amor acabou e se esqueça de mim. Você não compreendeu que o ciúme é um mal de raiz e que ter medo de amar não faz ninguém feliz. Agora vá sua vida como você quer. Porém, não se surpreenda se uma outra mulher nascer de mim, como do deserto uma flor, e compreender que o ciúme é o perfume do amor. Essa folha do livro Lindaça. Gente, eu tô aqui com a Sandra do Ailib, cantora da Pesadíssima, amigona e intérprete incrível, né? O maior prazer ter você aqui, honra. Obrigado. Ai, tô emocionada. E que música é essa, hein, Sandra? Gente, essa música tem letra e música de Vinícius de Moraes. Uma das poucas músicas composta exclusivamente por ele, que na realidade ele é um grande poeta, um grande letrista. Eu não digo foi porque ele é. Né? É, Vinícius, ele já nasceu no plural de Moraes, então é tudo assim. É farto, mas essa é uma pérola. Essa letra, eu tava cantando. Você cantando, né? Isso! Eu tava cantando pra minha esposa aqui outro dia. Andréia, uma felizarda. Eu que sou sortudo. Também, sem dúvida, não tenho dúvida. Mas o... Aí cantando pra ela, falei, poxa, que letra incrível. Eu fiquei imaginando, será que é uma... será que o Vinícius falou isso? É a mulher falando pro cara? O cara falando pra mulher? Eu fiquei um pouco na dúvida. Depois eu achei que ele falou no feminino. Não era comum, né? Ele era muito, muito masculino, o Vinícius. Masculino. Muito mulherengo, safado, dizem. Eu não convivi com ele. Mas a música fala, vira essa folha do livro e se esqueça de mim. Finja que o amor acabou. Isso é demais, né? Fingir que o amor acabou e se esqueça de mim. Compreendeu. Você não compreendeu que o ciúme é um mal de raiz. Ou seja, você está ciumento demais. Exatamente, é só o demais, porque ele termina dizendo que o ciúme é perfume. Ciúme é o perfume. Perfume é aquela coisa que tem que ser um pouquinho. Pouquinho. É a dosagem certa. Né? Então esse amor errou na dose. Exatamente. Errou na dose. E o ciúme doentio. As pessoas se matam, né, por isso. São os crimes passionais. Que loucura, né? Existe, Deus. É fato, né, gente? Meu Deus. É triste. Mas ele fala... você não compreendeu que o ciúme é um mal de raiz e que ter medo de amar não faz ninguém feliz. Agora vá a tua vida como você quer, mas não se surpreenda. Por isso que eu acho que ele falou no feminino. Não se surpreenda se uma outra mulher nascer de mim. Uma outra mulher nascer de mim. Ou uma outra mulher. Mas é uma mulher aflorando o amor, não necessariamente que ele pode parindo. Encontrando. Ou ele pode estar encontrando outra mulher agora, viajar nessa letra. Ou essa mulher está renascendo, né? Como no deserto, sobre a minha ótica, é o sentimento. Eu acho que toda a abstração dele se dá no sentimento, no amor pela mulher, que ele era viciado em mulheres, né? Diz aí, tá farto, se lê em qualquer lugar. Né? Aliás, outro dia li que ele era triste, foi uma decepção, assim, uma frustração para mim, porque eu não o via triste. Eu não o percebia triste. Mas se você for
justamente revisitar a obra dele, você vê a tristeza, a melancolia presente. Tem. E o amor muito... Mas tem aquela que... Tristeza não tem fim, felicidade sim. É. E aí você vai revisitar e vai. É. A felicidade é como a pluma que o vento vai. E por aí vai. É uma loucura as letras. Tem aquela... Essa aqui é dele. Porque sempre foste... Não, isso é dele. A primavera em minha vida, do Edu. Volta Lobo. Para mim, desponta novamente. Não, é do Edu. Não é porque eu pensei que você ia cantar Por Toda a Minha Vida, que é dele e do como Tom. É que é? Como é que é? Ah, meu bem amado, quero fazer do juramento uma canção. Não sei tocar. Eu prometo por toda a minha vida ser somente tua e amar-te como nunca ninguém jamais amou alguém. É lindo. Eu tenho um amigo, amigaço, Wagner, que ele gravou essa música, ele cantando para a namorada dele, para a esposa dele, quando eles casaram. Então, foi lindo no casamento. Contar. Minha bem amada, quero fazer. Eu gravei duas vezes essa música nos meus dois CDs demo, que eu era pro Sérgio. Eu fui casada com o Sérgio, 19 anos, né, até que ele faleceu. E eu tive a felicidade de ter, porque eu cantei no nosso casamento. Eu cantei com o Sérgio, eu casei com o Sérgio três vezes. Olha só. Você acredita? É mas casou, separou, casou, separou? Não. Foram as circunstâncias. É. A primeira vez foi porque o Sérgio não estava divorciado. Ele era desquitado. Então não se podia casar em ele sendo, né? Então eu casei a primeira vez, que foi aqui. Aí depois fui para Belém, né? Que a minha família mora em Belém. Aí fez um casamento. Aí fez o casamento, que era uma festa, porque também... Não... Aí depois ele conseguiu o divórcio e nós fomos morar nos Estados Unidos. E para eu ir como acompanhá-lo como esposa, eu tinha que estar oficialmente casada. Então eu casei pela terceira vez e eu cantei essa canção para ele. E logo, ele sempre foi o maior incentivador da minha carreira, foi o Sérgio. Com três meses de namoro, ele me deu um violão. Com um ano de casamento, ele me deu um piano. Olha que e bacana. Ele que patrocinou o meu primeiro disco, que foi gravado de 2005, ficou pronto em 2006. E olha que sorte. Ele ouviu, viu o disco pronto. Olha que bacana. É, né? Já se foram muitos discos e DVDs, enfim. Mas eu tive a felicidade de ter gravado essa canção, além de ter casado, de ter cantado no casamento. Ah, meu bem amado. Nossa senhora, eu gravei nos meus dois CDs demo que eu gravei. Tem uma outra também, aquela que a Elis gravou no Elis e Tom também, que é do Vinícius. É, como é que ela... Não pode mais meu coração viver assim dilacerado. Não, é de chorar. A Eugênia, a portuguesa, fez um disco só com canções, mas é de chorar. É, só do Vinícius? Só do Vinícius. É de chorar. É. E ela com aquela voz linda, aquela interpretação singular. E o Olha Maria, que é a letra dele e do Vinícius com o Chico juntos. Olha Maria quando ele fala, olha Maria, eu bem te queria. E no fim ele fala, anda Maria, pois eu só teria a minha agonia para te oferecer. Não, é um negócio difícil. Ele tem umas coisas gostosas, tem a parte... E ao mesmo tempo ele tem umas músicas que ele faz... É, e quando ele entrou pro candomblé, que foi... Né, que foi quando vieram as coisas mais... Os afro-sambas. E os afro-sambas, é uma coisa mais legal. O samba da bênção e tal. Mas tem aquelas corta... Corta-pulso, né? Tem. Com o Toquinho também, ele já foi uma fase... A fase do Toquinho também foi uma fase mais light, suave. Assim, foi mais suave. É, que foi a última fase, a mais longa, talvez. Itapuã, não sei o quê. A mais longa, talvez. Mas a fase que eu gosto é dele com toda... Eu gosto de todos. É, eu também. Demais, eu são gosto de demais tudo. Os perigos dessa vida. A fase com o Toquinho formosa, ótimo. Não faz assim. É com carinho, essa não é ruim. É com deixa. Fale quem quiser falar, meu bem, deixa. Pra que chorar? Enfim, o César vai nascer e o dia vai amanhecer. Quem não chorou, quem não se lastimou, não pode nunca mais dizer. Pra que chorar, pra que sofrer, se há sempre um novo amor, cada novo amanhecer. Era uma riqueza de amores. É
era uma riqueza. Amor, sofrimentos, alegria. Tudo, é tudo muito junto, festas, muito e... junto, muito junto. E o uísque, ele ficava no cholo, no toquinho, com o uísque no palco. E uma das coisas, das histórias mais interessantes, eu sou estudiosa do Vinícius, que eu era muito fã, eu sou fã, eu era desde pequenininha fã do Vinícius. Era muito distante, eu morava em Belém. E o Vinícius já era famoso, claro, né? E tinha coisa do uísque, tinha o quarteto em si. Então, nossa, aquilo tudo era muito, pois era muito para mim, né? Eu era muito pequena ainda. E, enfim, quando eu me tornei cantora, eu fiz um show que é intitulado Sanda do Ailibe Canta o Poeta. Uhum. E eu viajei bastante com esse show, um show muito bacana. Então, eu estudei bastante a obra dele, algumas poesias. Mas uma das histórias que eu acho assim, mais fantásticas é que o lugar predileto dele, naquele momento, né, da vida dele, foi onde ele morreu, que era na banheira. Ele amava. Ele morava na Gávea, com Toquinho, e... Eles moravam juntos? Moravam. Nessa fase, uhum. Sim. Pô, tiveram que produzir o dia inteiro. É, não, uma loucura. Fazer uma loucura. Você tem aquele loucura. Monte de música. E ele, então, ficava na banheira horas e horas, e o uísque aqui, tá, tinha um banco, e quem... Todo mundo queria ir pro banheiro do Vinícius. Era uma briga no Rio de Janeiro. As mulheres e os homens, os artistas, todo mundo queria ir pro banheiro do Vinícius. E lá ele recebia, então ele chegava, sei lá quem, do Lobo, João Donato senta lá no banheiro, que ele ficava na banheira lá, né, e tá. E ele foi encontrado falecido, morto dentro da banheira. Olha só. Então eu acho que é uma dádiva, eu acho que é merecimento, alguém morrer. É a mesma coisa do Ayrton Senna. Aonde ele prefere estar? Porra, não tem, cara. É tudo que eu quero. Assim, vupt, morreu. Como morreu? Morreu. É, foi, passou. Foi. Né? E aí eu aproveito para dizer uma coisa curiosa. Eu acho legal, eu acho que quando a gente pode trazer algumas novidades é legal. Eu não tenho medo da morte. Então saibam que eu vim para ser feliz, cantar. É tudo na minha vida, né? Tudo de bom. É, eu demorei muito a decidir ser cantora. Você tinha algum medo? Tinha vários medos, uhum. medos, né? O primeiro é que na época ser cantora não era legal. Então, quando uhum. eu tinha 15, 16 anos, quando a gente decide já, né, uhum. que quer ser na vida, naquela época tinha isso, né? Era pra, meio que para sempre. Tu eras uhum. engenheiro para sempre, uhum. era doutor para sempre. Hoje não. Uhum. Hoje ser só uma coisa é pouco, né? Você tem que ser polivalente até para sobreviver. Né? Pois bem, então a época não era legal. E tinha um mito e um pouco de verdade, né? A gente vê que a história hoje mostra. Uhum. Né? Muita droga, muita bebida. Uhum. Era uma coisa quase irresponsável. Uhum. Havia esse... É, a vida tinha uma boemia, é, né? É, isso, tinha que é, isso. Que é saudável até para a arte, mas às vezes para a pessoa, para a vida da pessoa em si. E nos dias de hoje não dá mais, né? Não tem hoje espaço para isso. O profissionalismo isso, justamente. É. Bom, então isso me assustou, porque eu sou caretaça mesmo, é água assim que a gente está bebendo nesse copo lindo que eu fui presenteada. Não parece. Mas é. Não parece, é muito mas boa. É água e eu não bebo álcool, né? Eu subo mesmo careta no palco. Como? Eu falei, Clara, eu não posso perder nada da minha arte. A minha sensibilidade está em mim, né? Não está fora de mim, né? Eu preciso, no máximo, do público, que é quem me estimula, quem, né, me eleva, que é uma troca, né, Nelson? Lógico, a gente sabe disso. Eu estou ali no palco, mas a gente está junto. A energia está aqui. É tudo energético, né? É uma transformação. Então, enfim, eu não bebo, não consumo drogas, mas nada contra, sinceramente, sinceramente, claro, isso fora de julgamento, não tem nada a ver, mas não era o mundo que eu queria entrar neste mundo que eu entrei, que é o mundo profissional da música, é o mundo que eu estudo, as pessoas vão me ver, eu tô com, né, já fiz mais de 10 anos de carreira, graças a Deus, as pessoas vão me ver, Sandra, você tá melhor, 7 anos, 8 anos, Sandra, você tá melhor, claro, se você dissesse que eu tava pior, eu ia me matar. Estudando pedaço da. Mas eu estudo igual uma louca, eu faço fono, eu faço exercício. Você vai aquecer para entrar? Claro, eu não aqueço. Eu não entro fria no palco. Não entro. Para conversar, eu não entro. Eu faço terapia também, vou para terapia, eu aqueço minha avó, porque eu vou falar, né? Você passa uma... né? Então, eu demorei muito para. Porque aí eu fui ser dentista. Eu falei, cara, bom, que também. Louco. Não sabia. Não? Pois não. Então, olha aí, gente. Mas chegou a tratar dos dentes? Claro! Eu tenho duas pós na área de saúde. Que isso? Então, eu me formei na UFPA, fui para Brasília. Eu era jovem, tinha 20 anos quando eu me formei. Presta atenção, 20 anos. Gente, 20 anos é meio criança, né? É criança na minha total. Época era, hoje também já não é mais muito, né? Mas na minha época, 20 anos era muito jovem. E eu era doutora Sandra, entende? Toda de branco e tal. Então, eu fui trabalhar. Primeiro, fui para Brasília, depois de empregada, isso foi em 82.
Foi em 82. E aí, em 85, eu fiz a primeira pós-graduação, que foi em Bauru, em odontologia dentística. Depois, em 86, eu fiz... 84. 85, eu fiz saúde pública. Eu sou sanitarista também. Olha que loucura. É, muito doido. Aí, bom, fui muito feliz. Foi quando eu conheci o Sérgio, que o Sérgio era professor, era dentista, professor. E, enfim, vivemos juntos, fomos morar nos Estados Unidos. O Sérgio foi fazer pós-doutorado, eu fui junto, voltamos. Quando nós voltamos dos Estados Unidos, eu não queria mais fazer odontologia. Olha, eu fiquei 2 anos fora. Falei, eu não quero, eu quero alguma coisa que lide com mais prazer, com mais liberdade, com mais alegria. E aí foi quando eu montei a agência de turismo. Estive lá em Brasília do Ailibitu por 2 anos. Você achava que dava prazer, né? É, eu fui rolando. Aí, eu vou contar. Assim, aí fiz, já que você não sabe, e alguns, claro, os nossos telespectadores não sabem também, e é curioso, porque isso estimula o outro a ter a coragem que eu tive. O meu exemplo, que é um exemplo de sorte, de solidez, né, que deu certo, estimula o outro a fazer o que quer. Porque eu acho que fazer, porque o pai é advogado, porque a mãe é médica, você é médico, passou da época disso. Ah, já foi, né? Há muito tempo. Passou, mas há quem faça, né? Eu acho que você tem que ter organização, mas tem que fazer por amor, porque senão você vai morrer infeliz. Eu acho que uma coisa, a rapaziada dessa geração mais nova, que agora está decidindo o que vai fazer e tal... Eles já entenderam que não tem espaço no mercado para quem não ama o que faz. Não, não tem. Você tem que gostar mesmo do que você faz. Se você não gosta do que você faz, você não vai ser, bicho, o cara. É. Porque vai ter um cara que ama o que faz, que vai se dedicar fazer mais que você. Vai fazer melhor. E vai se dedicar mais e vai fazer melhor. Não tem com como. Certeza. Então, procura aquilo que você ama, que ali você vai se destacar. É, justamente. Né? Com certeza. Isso é uma coisa, isso é uma orientação que eu sempre passei para os meus filhos. Assim, eu falo. Tem paixão, tem cara, que ter você paixão. Você vai trabalhar com isso a maior parte da tua vida. É um casamento. Faz é um grande isso, casamento, né? Você então, pode agregar outras funções, falar língua, mexer no computador. Enfim, aliás, já é necessário. É, exatamente. Mas hoje em dia, vai agregando. Na verdade, hoje em dia, você acaba que você tem que ter uma... Não é as profissões não são, apesar das especializações todas, isso. Os profissionais hoje em dia eles têm que ter um leque, têm que entender várias coisas, isso, né? Isso. Um pouco de várias coisas e tal. Isso. E só vou falar um negócio que eu quis falar lá atrás, quando você estava falando dessa coisa da profissão, de um cara vai, escolhe uma profissão e vai com aquilo até o fim. Isso. Né? Uma vez eu estava assistindo televisão. E eu vi uma psicóloga falando um negócio que me calou tão fundo, assim, achei tão bacana o jeito que ela falou. Ela falou assim, cara, a nossa vida é como se fosse uma viagem. Sim. Você está viajando. Aí você, vamos supor que você pegou uma estrada e que você descobriu que no final daquela estrada não é para onde você quer ir. É uma cidade diferente, é outro lugar. Você vai fazer o quê? Você vai até aquela cidade para confirmar que não é ela? Cara, volta e pega o primeiro desvio e vai para outro lado. Né? Então tinha uma época que eu lembro que as pessoas falavam assim, não é isso que eu quero, mas eu vou até o fim, me formo e tal. Para quê? É bobagem. Porra, para quê? Desperdício de tempo e dinheiro, né? Desperdício de vida. Desperdício de vida, que é mais importante. Está desperdiçando tua vida. Então, procura aquilo que você ama e vai, porra, encara. Não é necessariamente, quando eu falo isso, não é necessariamente música. Às vezes o cara gosta de música... Mas pode não. A profissão do músico pode não. Não agradar. Bom, então não tinha querer, isso também. Que você estava falando, tinha a profissão também, do músico não te causava estranheza. Sim. Sabe, pô, será que eu quero essa vida? Porque tinha uma coisa marginal isso. Em volta disso, principalmente na época que a gente era moleque, né? Isso. Hoje em dia é diferente. Quando eu disse que eu gravei uma live saindo de casa dizendo da minha emoção, eu passei o dia, aliás, há dias eu estou me preparando para vir, né? Há dias, né? Pensando em vir, o que cantar, o que falar, mas de retribuir a sua generosidade, é sobretudo de gratidão, né? Gratidão a Jesus por nos permitir fazer isso, né? Estarmos aqui hoje juntos, falando do bem, da música que a gente considera, é oração, né? O que a gente canta é oração. Dizem que cantar é rezar 2 vezes, né? Quero crer que tocar também. Como é que é feitiço de oração mesmo? Quem acha vive se perde. Eu acho que é Fá que eu canto, não sei. Quem acha vive se perdendo. Por isso agora eu vou me defendendo da dor tão cruel desta saudade que por infelicidade
meu pobre peito invade. Batuque, tum-tica, é um privilégio. Ninguém aprende samba no colégio. Cantar é chorar de alegria, é sorrir de nostalgia, mesmo na melodia. Por isso agora lá na Penha vou mandar minha morena pra cantar com satisfação e com harmonia esta triste melodia, que é meu samba e feitio de oração. O samba na realidade não vem do morro nem lá da cidade. E quem suportar uma paixão sentirá que o samba então nasce no coração. Noel e Vadico! Com essa a gente fecha a nossa tampa aqui. Opa! Porque... essa música veio assim, presente. É, oração. Gratidão. Obrigadaço. Obrigado pela sua presença aqui. Foi bom demais tocar contigo. Ter você aqui. Que a gente possa estar junto muitas vezes muitas nessa vezes. Vida. Amém. É aí, que Deus amém. Nos abençoe. É isso aí, amém. Peraí, calma. Não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte. Não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse café lá em casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. What can I say to you, bonita? What magic words would capture you? Like a soft face if missed, you are bonita. Gente, vou tirar uma foto rápida de vocês, tá? Vou usar meu celular novo pra tirar uma foto. O celular é velho, mentira, a capa que é nova, a capinha que é nova. Vou tirar uma foto de vocês, olha aqui, ó. Tcham! Capinha de celular, um café lá em casa. Pô, que arraso! Show de bola. Tô adorando essa onda. Eu acho bárbaro. É só entrar no link que a gente vai botar, que tem sempre lojinha do Café Lá em Casa. Embaixo de todo vídeo tem isso. Aí você compra tua capinha de celular. Tem pra todo celular. Tudo quanto é tipo de celular. iOS, não iOS, barará. É Samsung, barará. Não tem não? É só pra iOS? Mas é isso aí. A capinha do Café Lá em Casa. Olha que gracinha, bicho. Não é demais super. Um café na casa? Super. Pô. Super. Além disso, tem xícara, tem almofada, tem a caneca do... Camisa. Tem a caneca, camisa, tem a caneca é, que almofada, eu desenho que eu fiz do Hermeto Pascoal, tá um arraso. Não, e aquelas teclas caindo do piano, um show. Gente, é muito bonito. Entra lá, www. Ah, não sei. Tá lá. Tá pra vender, tudinho. Lindo. E você comprando, você apoia o programa. Super. Pronto. Vamos lá.